Gaúchos, tudo bem com vocês? E atendendo a muitos, muitos, muitos pedidos aqui do canal, hoje nós vamos colorir a Vampirina e o Danny. Se você também ama esse desenho, eu vou parar o vídeo para você poder deixar o seu like. Deixou o like? Legal, gente, então vamos começar a colorir. Nós vamos começar pela Vampirina. Ela tem o cabelo preto e ela é toda roxinha. Para colorir o vestido, eu vou usar a cor de rosa, preto e roxo. E ela usa luvinhas azuis. Esse daqui é o Demi, ele é um fantasminha super legal e ele é um dos melhores amigos da Vampirina. E aí, por último, é só pintar o castelo da Vampirina e eu vou fazer o fundo de roxo. E aqui está o meu vídeo prontinho para vocês, fofos. Eu espero que vocês tenham gostado muito do vídeo de hoje, porque eu achei muito legal colorir para vocês. Um grande beijo no coração de todos vocês, meus amores. Fiquem com Deus e a gente se vê amanhã. Tchau!